agora você não vai ficar mais cara de bobo, não. Quando seu gerente te ligar e falar assim: oi, Alê, eu tenho um CDB aqui que tá dando 105% do CDI. Vamos? Oi? Quem é a CDI? Fica calma, seus problemas acabaram, porque você vai entender agora o que é o CDI. Não é só você que não pode ficar no vermelho. O Banco Central determina que as instituições financeiras e bancos não fechem o dia num saldo negativo. Então eles realizam várias operações entre eles, emprestando para poder sanar essa dívida, claro, emprestando juros. E assim nasceu o CDI, Certificado de Depósito Interbancário, que são títulos emitidos pelos bancos com o objetivo de captar ou aplicar recursos excedentes. Essas aplicações, elas têm um prazo de um dia útil e elas têm o objetivo o quê? De melhorar a liquidez de determinada instituição. Geralmente, a taxa CDI, ela acompanha bem de pertinho a taxa Selic. Não sabe o que é a taxa Selic? Tu não viu esse vídeo aqui então, né? Faz o seguinte: se você for bonzinho, se inscrever aí no canal, dá um joinha, eu recapitulo aqui, vai. Já fez? Então tá bom, vamos lá. O que é a taxa Selic, gente? É a taxa básica de juros da nossa economia. Ela é super importante. Quando o Bonner falar, você tem que ficar ligado, principalmente agora que você já tá espertinho, já deve estar mexendo com investimentos, para saber em quanto tá. Você saber qual é o melhor investimento para você aplicar, principalmente em renda fixa. O que que acontece? A taxa básica de juros, ela serve para balizar a inflação, por exemplo, quando ela está muito alta, aí ela não incentiva o consumo. Então a inflação, ela fica o quê? Contida. Ela também é um balizador para financiamentos, empréstimos, investimentos, como eu falei. Ela hoje ela está em 6,5%. Ela é determinada por quem? Pelo Copom, que é uma reunião de diretores do Banco Central. Então, quando você quiser saber quanto é que está a taxa CDI, você pode ter um parâmetro sabendo a taxa Selic, que é falado o tempo inteiro no jornal, que ela acompanha bem de pertinho. Aí o seu Pandelso se ligou: olha, Lê, eu tenho aqui um investimento que um CDB que rende 100% do CDI. Isso não significa, criatura, que você vai aplicar lá seu dinheirinho e vai render 100%. Seria o melhor dos mundos, mas não é isso. Ele quer dizer que vai render 100% do que está valendo o CDI naquele momento. Por exemplo, aqui, hoje o CDI está valendo 6,40%. Então o seu rendimento vai ser 100% daquela taxa, daquele investimento. Então vamos colocar aqui um exemplo. Digamos que o Pandelso te ligue e diga que o CDB vai render 110% do CDI. O que que você vai fazer? Você vai pegar aquela mesma taxinha de 6,40 e vai multiplicar por 1,10, que seria os de 110%. E aí você vai ter um rendimento de 7,04% ao ano. Essa é a taxa que você vai trabalhar. Então você já sabe quanto é que vai render a sua grana lá no banco. E aí, tudo esclarecido? Ficou alguma dúvida? Não tem problema. Tá com dúvida? Coloca aqui nos comentários que a gente vai conversando, vai interagindo e compartilha esse vídeo com o maior número de pessoas para sua tiazinha não ficar lá perdida no banco, né, sem saber o que fazer, aplico, não aplico, vou para corretora, não vou para corretora, né? Então, dá o seu joinha aí e que a riqueza esteja com você.